Muito bom dia a você, meu amigo, minha amiga. Que bom ter a sua companhia nesse Agro Record muito especial. Nesse cenário lindo, a gente saiu do estúdio, veio aqui para fora para trazer um agro muito incrível para você hoje. E hoje é Dia dos Pais, 11 de agosto de 2024. A gente já, ó, deseja um feliz Dia dos Pais para os papais que estão assistindo a gente. E confere só o que a gente preparou para você. E um projeto de morrinhos ajuda as galinhas a serem mais felizes. Elas ficam sem estresse e botam ovos coloridos. Feira em Goiânia reuniu criadores da raça Zebu de várias cidades do Brasil para discutir o futuro e o potencial produtivo do animal. Vamos conhecer uma indústria de queijos. Que tal produzir queijos e aumentar os lucros na fazenda? Produtores buscam estratégias para enfrentar a falta de chuvas durante os efeitos do fenômeno La Niña. E, gente, a receita de hoje é muito especial. Quem fez foi o chefe André, uma moqueca de peixe com camarão, com pirão de dar água na boca. E a moda é a altura, com Cleitinho e Melchior. Ouve aí. Saudade vai, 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 saudade vem, vem, vem te buscar. Um projeto em Morrinhos, na região sul do estado, tem feito as galinhas felizes. O resultado tem sido tão satisfatório que elas estão menos estressadas e têm colocado até ovos coloridos. Conheça mais na reportagem do Leonardo Gonçalves. É no Instituto Federal Goiano, Campus Morrinhos, que o projeto é desenvolvido. A Rogéria trabalha há quase 20 anos na instituição e sempre via as galinhas de postura presas, 24 horas por dia. E essa situação deixou a pesquisadora incomodada. Ela encabeçou um estudo com o objetivo de promover a liberdade das aves, juntamente com o melhor rendimento de ovos. Quando cheguei aqui, em 2006, no IF Goiano Campos Morrinhos, era gaiolas, né? Era aquele sistema de bateria como se fosse industrial mesmo, as poedeiras. E a gente vê, quando você começa a conviver com os animais e começa ali no dia a dia ver o sofrimento das aves, né? São aves que não podiam bater suas asas, não tinha espaço, tinha alto índice de canibalismo, tinha problemas seríssimos com os pezinhos delas. Então, era praticamente visava o quê? Lucro. Lucro. Independente se ela estava bem ou não. E aí eu fui vendo aquilo, eu pensei, não, eu tenho que fazer alguma coisa para o bem-estar animal. As galinhas poedeiras foram testadas em ambientes que evitassem ao máximo o estresse da ave. A pesquisadora chegou à conclusão de que as galinhas precisam ser criadas fora das gaiolas. Durante o dia, elas precisam ficar na área externa. As galinhas necessitam do contato com a terra e também têm acesso aos puleiros e ninhos. Já a alimentação não fica apenas na ração. O complemento com vegetais, como verduras, também colaboram com a produção de ovos. Para melhor coloração de gema, dessas quatro olerícolas testadas, foi a abóbora. E depois o repolho. Foi para nosso espanto, porque o repolho é branco, né? Não foi testado o repolho roxo. E foi o que deu melhor coloração de gema, foi a abóbora e o repolho. No ano passado, a Rogéria iniciou um novo estudo com outra linhagem de galinhas, a GLC Ave Fran, que bota ovos coloridos. Foi a partir daí que a pesquisadora começou a levar esse projeto para pequenos produtores e também para a agricultura familiar. O objetivo é apresentar um novo método de criação que seja lucrável. A pesquisadora garante que é possível implantar o projeto Galinha Feliz em qualquer propriedade. Estamos aqui para servir mesmo o pessoal da agricultura familiar ou qualquer pessoa que queira
implantar o seu projeto na sua propriedade, ter uma renda a mais, pode nos procurar sim. Vamos conhecer agora uma fábrica de queijos. A meta dos produtores é regularizar para industrializar e, claro, aumentar o faturamento. Confira na reportagem. Na Fazenda Sonata, o trabalho é totalmente artesanal. Alexandre faz parte da terceira geração que produz o tradicional queijo Minas. O cuidado na produção com a segurança dos alimentos sempre foi uma preocupação do empresário. Todo o processo de fabricação é feito na propriedade com toda a regulamentação necessária. Por dia são produzidos 250 queijos por aqui. E a organização é um dos princípios na gestão da fazenda. Repare como a maternidade dos Biseus foi construída. Os animais são acompanhados por especialistas e divididos de acordo com a idade. Todo o leite utilizado na produção do queijo é produzido pelas vacas que são criadas na fazenda. Começa, né, na produção da bezerra, né, com toda com a sanidade, livre de brucelose, tuberculose. Né, a gente cria, faz a cria, recria, até ela se tornar uma vaca produtora do leite, que vai para a produção do queijo. Todo o processo é feito aqui dentro da propriedade, né? A gente não traz animais externos para cá. Né? Então a produção da genética também é aqui de dentro. E chega até o ponto da produção do queijo, que nós vamos dar toda a segurança alimentar naquele produto que está sendo feito. A marca do queijo estampa, além das características, a referência de um produto de qualidade. Basta prestar atenção no rótulo, o selo do IMA está lá. E foi dessa propriedade rural que saiu o primeiro queijo legalizado do Brasil, em 1956, pelo CIF, Serviço de Inspeção Federal. As novas gerações foram tomando conta do negócio e seguindo os mesmos princípios de legalidade. Em 2014, elas buscaram mais uma certificação e se tornaram as primeiras a comercializar o queijo fora de Minas Gerais. Eu busquei a certificação da queijaria, né, justamente para legalizar a produção, para você poder ir para o comércio e não ter problemas e você poder garantir uma segurança alimentar no seu produto. O primeiro passo para entrar na legalidade é criar um projeto com a Emater, instituto do governo responsável pela ação operacional e de planejamento no setor agrícola do estado. O projeto precisa estar dentro das normas exigidas pelo IMA. Com a estrutura pronta, uma equipe técnica faz uma inspeção. Se estiver tudo certo, o produtor ganha a certificação. Mas engana-se quem pensa que o trabalho acabou. É com a certificação em mãos que começa uma fiscalização permanente para manter o negócio dentro das normas. Todo estabelecimento hoje que quer comercializar o produto de origem animal, ele tem que ter um registro sanitário. Pode ser tanto no município, através da inspeção municipal, quanto no estado, que no caso do Serviço de Inspeção Estadual em Minas Gerais é o IMA, e do Serviço de Inspeção Federal. E esse registro, ele é importante, né, não só para trazer para o consumidor uma garantia de que aquele produto ele é fiscalizado, ele passa por todos os critérios de fiscalização para a produção de um produto que, né, que através desses requisitos, ele vai estar apto para o consumo, né, como também uma garantia de que aquele produtor ele segue o regulamento de um produto. A maioria dos estabelecimentos, com exceção dos abatedouros, passa por fiscalizações periódicas. A análise do risco do empreendimento determina a periodicidade da vistoria. Quando o fiscal chega ao estabelecimento, ele verifica a conformidade com a documentação, o fluxo de produção e os produtos elaborados naquela unidade. Para o produtor, com a qualidade do produto sendo atestada pela garantia, a vitrine acaba sendo maior e o trabalho é cada vez mais aperfeiçoado. A legalização sanitária do estabelecimento, ele é muito mais do que um aspecto sanitário também. É a formalização da atividade dele, acesso aos mercados formais e um desenvolvimento, né, socioeconômico territorial muito grande, uma vez que a gente sabe que esses pequenos produtores normalmente eles estão em municípios que aquele município depende daquela atividade agrícola, né, agropecuária, para estar movimentando, né, e gerando recurso dentro daquele território. Eu acho que as coisas que eles falam muito, que às vezes é difícil, eu acho que para a gente ajuda muito a você ter uma segurança no seu produto. Né? Eu não acho nada difícil na legislação.
Eu acho que o produtor que quer se adequar, isso vem a nos agregar e nos ajudar a você manter a qualidade do seu produto. Primeiro intervalinho aqui no Agro Record. Daqui a pouco a gente vai te mostrar como que foi a exposição da raça Tabapuã aqui em Goiânia. Nossa equipe esteve lá e acompanhou tudo de perto. E ainda, a nossa receita de domingo, uma muqueca de peixe muito especial ao som da dupla Cleitinho e Melchior. Ah, esse então me machuca. Ah, apontando você pra mim. Ah, tô sentindo uma coisa estranha em mim. De volta com o Agro Record. Gente, deixa eu reforçar, você já segue a Record Goiás no YouTube? Ainda não? Então segue lá, porque o Agro Record, quando acaba aqui na sua telinha, vai na íntegra para lá e você pode rever as reportagens e compartilhar com seus amigos. E olha, já mandou mensagem no nosso WhatsApp? Está aqui na sua tela também. Manda mensagem, tem dúvida, quer participar? A gente quer colocar você aqui no nosso programa, que só vem, ó, crescendo a cada domingo graças à sua participação. Por isso, a gente quer você aqui juntinho da gente no Agro Record, viu? Não deixa de participar. Anota aí, salva no seu celular o WhatsApp do Agro Record. O evento reuniu produtores da raça Zebu de várias cidades aqui em Goiânia. E também a feira contou com especialistas e pesquisadores para discutir o futuro produtivo do animal. A Patrícia Piazza foi lá e conta tudo pra gente agora. A espécie Zebu tem como principal característica física o cupim, essa corcova no dorso do animal. No Brasil, existem mais de 10 raças zebuínas, conhecidas também pela resistência. O zebu para a pecuária nacional, eu vejo que foi uma grande revolução, que isso aconteceu há 200 anos atrás, nos primeiros animais que vieram zebuínos. Ele é um animal extremamente adaptado e rústico, principalmente para as características nossas tropicais. Gustavo é zootecnista e pecuarista de Goiânia. Nos últimos dias, ele participou da 12ª edição da Goiás Genética, a feira de negócios da indústria de genética bovina, que contou com 400 animais, muitos de alto valor. O evento foi realizado no Parque Agropecuário de Goiânia. Esse aqui, olha só, é o Fantástico, um dos animais que tem o maior valor aqui da feira. Ele é um tabapuã, avaliado em cerca de R$1 milhão. O Gustavo é o dono desse animal. Gustavo, me explica o porquê desse alto valor, o que é que pesa ali? Então, é um animal que, além das suas características individuais, hoje é um boi com 3 anos, que tem mais de 1.100 quilos. Na sua juventude, ganhava aproximadamente 1,5 kg por dia. Além de tudo isso, tem os resultados que ele obteve nas exposições. Foi campeão em Uberaba, foi reservado campeão em Uberaba, foi considerado o melhor touro do ranking nacional do ano passado. É a carga genética que um animal desse traz e o melhoramento genético que os seus filhos vão ter. Então, isso tudo englobado, além da sua família já vir de animais também, recordes de preço. Como a mãe dele já foi vendida a mais de R$2 milhões, e isso tudo soma para que o animal tenha esse valor. Rodrigo trabalha com o desenvolvimento de uma nova raça que há 20 anos passa por pesquisas. O objetivo é conseguir um animal com maior musculatura, eficiência alimentar e ganho de peso, por exemplo. Mas até então, esse gene só era encontrado em raças europeias, como Belgian Blue, Piemontês. E a gente sabe que no Brasil existe uma predominância das raças zebuínas, como Nelore, Tabapuã, Guzerá. Então, o nosso objetivo científico, há 20 anos atrás, foi pegar esse gene, né, que controla a musculatura, e colocar esse gene na raça Nelore. Segundo o Ministério da Agricultura, Pecuária e Abastecimento, o Brasil possui hoje o segundo maior rebanho pecuário do mundo. A região centro-oeste concentra mais de 30% da produção bovina do país. Para se ter uma ideia da evolução do melhoramento genético dos animais, até a década de 70, a idade de abate era de 45 meses. Hoje, está em torno de 24 meses.
Além da redução desse tempo, a alta genética proporciona maior qualidade do produto, cortes precisos e monitoramento adequado das etapas de produção. Para Luciano Bonfim, presidente da Associação Goiana de Criadores de Zebus, Goiás tem se tornado referência quando o assunto diz respeito ao melhoramento genético bovino. A nossa qualidade aqui em Goiás não deve nada para lugar nenhum. E outra coisa, a gente está num lugar muito estratégico, mandando genética boa para o Brasil inteiro. Luciano é inclusive dono da Alice, um clone de 7 anos que já rendeu bons frutos. A Alice foi uma vaca pentacampeã nacional. A gente, não fui eu que fiz. Eu comprei os 5 clones de um criador que se mudou do Brasil. Aí eu comprei dele. Deu uma melhora muito grande no meu rebanho. Eu não posso negar isso. Animais, a produção dela dá 5. Isso é fenomenal. A feira, que reuniu produtores, pesquisadores e empresas, durou 4 dias. Também mostrou como a tecnologia vem avançando a cada dia. Esse visitante teve a oportunidade de conferir por meio de um óculos virtual como funciona um curral altamente tecnológico. Já essa turma participou de um dos vários cursos de capacitação. A gente produz o melhor zebu do mundo, mas a gente é ruim para negociar, a gente precisa aprender a negociar. Então, o pós-porteiro, a gente é fraco. Agora o quadro Senar Goiás, do campo à cidade. O Senar Goiás hoje vai fazer uma homenagem ao Dia dos Pais, contando a história do senhor Gutenberg, que cria os filhos sozinhos, depois que ficou viúvo. E desde meninos, eles são estimulados ao empreendedorismo e à sucessão familiar. Confere. Na escola, o seu Everton busca os filhos. Já na propriedade que fica em Jaraguá, Miguel e Rafael ajudam o pai com a produção de leite na lavoura de abacaxis. Até aí seria uma história comum de muitas famílias do campo se não fosse um detalhe. O seu Everton ficou viúvo há 6 anos, quando os meninos tinham 5 e 4 anos. Desde então, assumiu o papel de pai e mãe, criando as crianças sozinho. Eu peço a Deus que me dê criatividade para que eu faça com eles, seja um grande filho, igual eles estão sendo. Quer dizer, eles vão num futebol, tem os lazeres dele, eles gostam de vir para a roça, eu trago eles, né? E nessa criação de amor dobrado, seu Everton ensina o trabalho no campo. Cada um dos meninos tem a própria plantação para administrar e manejar com a supervisão dele. Também incentiva o empreendedorismo. Ele gosta de vender os seus abacaxi, ganha o dinheiro dele, eu dou o abacaxi para ele vender. Ele vende, compra, esse dia cheguei, tinha uma camiseta lá, uai, que camiseta, uai, eu achei bonita, eu comprei, foi beleza. E claro que os meninos aprendem de tudo. E veja só a desenvoltura do Miguel ao explicar como escolher o tipo de terreno ideal para plantar abacaxis. O abacaxi ama um cascalho. Relação porque o abacaxi gosta de água e não gosta muito. Então ele quer a água, só que ele quer a água vai rápido. Então o cascalho fica, acaba com a água logo. Aí não tem que enxergar, igual esses aqui, o cascalho vai liberando água para ele puxar. Ele também sabe identificar pragas. Tá vendo que ela tem essas partes branquinhas aqui? Isso aqui que mata ela. Aí ela come o miolo dela e vai apodrecendo, ó. Rafael também conhece de abacaxi. Mostra que é mito a técnica que a maioria faz para ver se a fruta está madura. Muita gente acha que é puxar por aqui, ó. Aqui, ó. Aí puxa, puxa, não vai sair. Então acho que não tá maduro, tá verde. Mas tá vendo essas maias amarelinhas aqui? Isso que o abacaxi tá maduro. E com o que aprendeu na propriedade, tem planos para o futuro, no caso dele, mais voltado para o cuidado com os animais. Quero ser veterinário, dono de pet shop
plantar um pouquinho de abacaxi para mexer com um pouquinho de gado Nelói. A propriedade do seu Everton é assistida pelo Senar Goiás. A produção de abacaxi se desenvolveu de forma considerável depois da assistência técnica e gerencial. Mas hoje o caso de sucesso é a história de um pai que sozinho desenvolve filhos para que se tornem sucessores familiares bem-sucedidos, homens de bem. 6 anos atrás eu perdi minha mãe e eu não vivia aquela vida de boa. Aí eu comecei a mexer com abacaxi, eu vi meu pai mexendo e eu gostei de mexer. Aprendi a capinar, aprendi a plantar, aprendi um monte de coisa para ele. A pessoa mais importante que eu já tive aqui. E para os pais com uma missão parecida, vai o conselho de alguém com resultados promissores e inspiradores. Não é fácil, sabe? Mas seus filhos, que cuide deles. Sabe que isso é muito importante, sabe? O amor que eu tenho por eles. Esse foi o quadro Senar Goiás, do campo à cidade. Vamos dar uma olhadinha agora no mercado agropecuário, saber como que está as cotações. A gente começa então com a cotação do milho. Joga na tela aí pra gente, olha só. A saca de 60 quilos do milho está sendo negociada em Rio Verde a R$ 43,83, em Montevidil a R$ 46,00. A variação do milho durante a semana é positiva, aí a gente tem na sua tela um aumento de mais de 2%. Agora vamos olhar a soja. A cotação da soja da saca de 60 quilos está sendo negociada em Anápolis a R$ 122,62. Em Catalão, R$ 125,00. Variação positiva também, mais de 1%, 1,2%. Chegou a hora de dar uma olhada na arroba do boi. Boi gordo na tela para você. A arroba está sendo negociada em Cidade Ocidental a R$ 213,33. Já em Senador Canedo, está sendo negociada a R$ 218,62. Variação positiva, aumento aí de 1,2% do boi. Produtores buscam estratégias para enfrentar a falta de chuvas, efeito do fenômeno La Niña, que provoca um resfriamento da água, aumentando as temperaturas. Chuva e estiagem em diferentes regiões do país. Confira na reportagem. Na plantação de hortaliças do Elivan, ele procura se garantir independentemente de como o tempo pode afetar a produtividade. E se houver chuva ou sol, o produtor rural tem algumas estratégias. Não estranha as bananeiras em meio às hortaliças. A gente está em época de seca e elas garantem sombra e seguram mais a umidade na terra. E bom, daqui a pouco ele pode lucrar com a venda de bananas. Esse sistema que é a qual eu estou produzindo agora é para essa época de seca, porque a última molhação que eu faço aqui na horta é por volta de umas 3 horas da tarde. Então eu economizo água, economizo dinheiro, né, e no futuro ainda tem um fruto ainda a qual eu vou estar colhendo. E de mês em mês, que é a hortaliça que eu planto no meio é de 30, no máximo 40 dias eu já estou colhendo ela, para mim estar tendo o resultado a qual eu preciso para continuar mantendo, né, a minha produção aqui. Lá se vão mais de 3 meses sem chuva na região. Só em Uberlândia já são mais de 100 dias. Mas as coisas podem mudar. Segundo a Administração Oceânica e Atmosférica Nacional, há 65% de chances do fenômeno La Niña entrar em atividade neste inverno, até meados de setembro. O fenômeno que sucede o El Niño tem efeito contrário. Enquanto o El Niño provoca o aumento das temperaturas dos oceanos, o La Niña provoca a queda de mais de 0,5 graus Celsius na temperatura média na porção equatorial do Oceano Pacífico. Nessa temporada, a boa notícia é de chuvas mais brandas. A última saída dos centros climáticos que monitoram essas condições estão apontando para uma probabilidade de ocorrência ali entre o final de agosto e fevereiro, mas não é uma probabilidade tão alta de ocorrência, e se vier a acontecer de fato, ali novembro e dezembro é quando está chegando na sua intensidade mais forte, mas ainda assim numa condição fraca. Pensando em chuva, olha,
está uma condição apontando ali para um cenário próximo do que é da média. É claro, o agosto tem pouca chuva aqui na região, mas em setembro já começa a chover ali, tem uma frente fria outra que vai chegando, não diminui muito a temperatura, mas ainda tem ali, vai, dos seus 50, 70 milímetros, ocorre aqui na região. O outubro é que começa, de fato, a engrenar as chuvas na casa dos seus 100, 150 e milímetros, que está pegando de fato ali o início do período chuvoso e que para esse ano não está colocando ali que ela vai atrasar, nem adiantar muito, e os volumes estão ficando próximos da média. Então, em termos de desafio de clima, distribuição de chuvas, por enquanto até que daria para dizer que está relativamente tranquilo. Agora, o desafio pode ser o calor. Apesar de as chuvas não estarem sendo desenhadas com um cenário muito difícil nessa condição que eu mencionei, mas a temperatura ainda continua elevada. E aí, de repente, o produtor vem plantando e aí pega 5, 6 dias que a temperatura já está ali acima da média, nos seus 4, 5 graus, ou seja, o risco de pegar um veranico ainda pode acontecer. E de volta à roça, o objetivo do Elivan é manter a produção. 80% do que ele colhe aqui vai para escolas municipais de Uberlândia e ele tem compromisso a ser cumprido. A alface é o principal produto que sai da terra dele. E a produção tem que ser de cerca de 6 mil pés por semana. Se daqui a pouco ele vai enfrentar os impactos da laninha, ele mantém essa outra área sem as bananeiras para evitar, nesse caso, o excesso de água quando as chuvas voltarem. Inclusive, a área plantada na época chuvosa, ela praticamente dobra. Tudo isso que você está vendo aqui, que hoje está só arado, vai ser plantado nos próximos meses. É aquela questão de manter uma área para a época seca, com uma estratégia, e outra área para esse momento em que a chuva cai mais forte. Inclusive, agora mais para o final do ano, isso vai acontecer. Elivan, aqui a gente tem toda essa estratégia que você faz, pensando justamente em que você não seja pego de surpresa por conta do clima. Isso, essa área a qual eu deixo parada agora, nessa época do ano, uma época seca, é uma área mais alta aqui na propriedade, aonde eu deixo ela parada, pronto, só um pouco mesmo com produtos a qual a minha capacidade de água é competente para molhar, e a outra parte ela fica parada para quando começa o período chuvoso, eu plantar toda ela. E aqui você deixa a terra descansar um pouquinho também, né? Isso é importante também. Isso, aí é onde que está o segredo, né? Enquanto muitos usam a terra o ano inteiro, a gente trabalha com partes e por área. Então a área ela está descansando agora, é onde que no período chuvoso eu consigo ter uma mercadoria com mais qualidade, porque a terra estando descansada, ela consegue ter uma força a mais para nos dar um produto melhor. São aproximadamente 75 mil produtores de hortaliças em Minas, sendo que 70 mil são agricultores familiares, segmento responsável por 42% da produção. A outorga do Elivan permite que ele tire água de um córrego que passa ali na terra dele. Ele tem dois reservatórios que logo, pelo menos é o que se espera, estarão mais cheios pela redução do uso de água. A economia pode chegar a 50% e a produção se torna mais racional. Para o seu planejamento agrícola, né, pensando em fazer, no caso do horticultor, pensando em várias culturas, né, em mais de dois a três ciclos de culturas durante o ano, ele precisa também ajustar não só o suprimento, né, mas o uso racional da água. Porque num período de laninha, percebe-se que nós vamos enfrentar um problema de seca. Há essa expectativa. Então, nada mais correto também do que fazer o uso racional da água, ofertando para a cultura de acordo com os parâmetros técnicos em função do crescimento, em função do estágio fenológico dessa cultura. Só que tem o seguinte, o cenário sobre a laninha e a influência dela nas chuvas e também nas temperaturas nas regiões do Triângulo Mineiro e Alto Paranaíba deve ser seguido de perto. Nada impede que a atual previsão possa sofrer alguma mudança.
quando a gente olha os modelos e eles colocam volumes próximos da média, a gente faz ali uma inferência que então tem uma distribuição de chuva que pode acontecer mais próximo do normal, não ficar muitos dias sem chover, mas essa é uma previsão de um pouco mais curto prazo, tem que ir acompanhando quando for no período. Quando a gente está olhando agora mais distante, a gente olha ali um comportamento próximo da média. Não dá para saber se tem, por exemplo, um veranico, 10 dias sem chover. Mas o sinal, mais uma vez, nessa questão, não está tão difícil em termos de chuva. A temperatura que pode ser um pouco mais desafiadora, junto com a umidade que vai continuar baixa até o início da chuva. Mais um intervalinho aqui no Agro Record. Você sabe que é muito rápido. Daqui a pouco a nossa receita tão esperada de domingo. E é uma moqueca de peixe que o André fez pra gente. E a moda de viola, gente? Solta aí um trechinho pra você ver. E um cinema pra curtir. E no sábado sonhar. No domingo a gente volta a chorar. No último dia 2 de agosto foi comemorado o Dia da Cerveja e a Confederação de Agricultura e Pecuária do Brasil abriu um prêmio, viu, inscrições para o Prêmio Cerveja Artesanal do Brasil. Confira como você pode participar. A cerveja artesanal pode ser de vários sabores e ter fórmulas diferentes para agradar a todos os paladares. A produção desse tipo de cerveja tem crescido aqui no país. E o produto agora pode ser premiado nacionalmente. A CNA abriu as inscrições para o Prêmio Brasil Artesanal de Cerveja. Para participar, o produtor deverá se inscrever até o dia 15 de setembro no site do sistema CNA Senar e enviar no mínimo 4 unidades do produto, que deve estar embalado e rotulado, totalizando pelo menos 2 mil mililitros de cerveja. As amostras devem ser entregues na sede da CNA em Brasília entre os dias 16 e 27 de setembro. Para participar do Prêmio CNA Brasil Artesanal Cerveja, esse produtor ele tem que produzir até 5 milhões de litros por ano. É importante ele preencher uma autodeclaração atestando esse volume de produção. Nós, no concurso, nós vamos estar trabalhando com duas categorias de cerveja, a cerveja Ale e a cerveja Lager. São duas categorias de cerveja, sendo que uma é de alta fermentação e a outra de baixa fermentação. Os produtores devem atender à legislação brasileira que estabelece a obrigatoriedade do registro, da padronização, classificação, inspeção da fiscalização da produção e do comércio da bebida. O concurso terá 3 etapas de avaliação. Na primeira, as amostras da cerveja serão analisadas sem identificação do produto por um júri técnico. A segunda fase será feita por um júri popular, onde haverá degustação também sem identificação. E a última etapa será a avaliação das histórias dos produtores. A gente sabe que é importante a premiação da CNA, ela acontece em dinheiro, mas mais importante que a premiação em dinheiro é o reconhecimento, a valorização desse produtor e desse produto nacionalmente falando. O primeiro, segundo e terceiro lugar também, respectivos, vão receber o selo ouro, prata e bronze, na qual ele poderá colocar na sua embalagem, chancelando a qualidade do seu produto. E agora chegou a hora mais deliciosa do nosso Agro Record. É hora da nossa receita e acompanhada de moda. A receita de hoje é uma moqueca de peixe com camarão que o André fez pra gente. É conhecido seu, viu? E a moda de viola, gente, é daquelas maravilhosas. Cleitinho Melchior. Vamos conferir. Esta é a última vez que ele beijou. Somente me dizer adeus e partir. Moda boa, bom filho a casa torna, né? Quando a gente gosta da moda e da comida, então a gente volta. Você tá lembrando? Pois é. Aqui tá o Melchior com a gente na nova formação com o Cleitinho também. Que bom te conhecer. Prazer todo nosso, né? Estamos aqui com esse projeto novo, Cleitinho Melchior. Iniciou em 2024, só que a gente fazia várias resenhas antes da formação da dupla. Já víamos cantando, agora estamos com esse projeto. É isso.
E aí, meu querido, que bom gravar de novo com você. O prazer é meu estar novamente com você, com a sua equipe da Record. Isso é o melhor de Goiás. E, então, estamos aí, esse projeto, o Cleitinho falou, a gente é amigos há mais de 30 anos, desde menino, né? E sempre fez resenha junto, o pai dele é meu amigo. E agora com esse projeto, a gente acreditando primeiro em Deus, Deus abençoar, e com a força de vocês, da mídia, vamos chegar lá. Conte com a gente. E Teodoro, querido, de novo, você já conhece sanfoneiro de primeira. Que bom estar com você de novo. E ali atrás, que daqui a pouco nós vamos focar ali, gente, porque tem um fogão a lenha hoje. Tá o André, o Raul, que é o empresário dos meninos também. Vai ter chefe, sous-chefe. Olha só como a gente tá chique. E fogão a lenha, comida no fogão a lenha é diferente, né? É diferenciado, né? Valeu, meninos. Daqui a pouco a gente vai aí bater um papo, tá? Pois é, hoje o trem tá bom, viu? A gente tá passando bem. Um peixinho no fogão a lenha, comidinha gostosa de roça. E essa moda de respeito, vamos um pouquinho de moda? Vamos. Vamos relembrar aí o nosso saudoso Christian, né? Essa é a história de um novo herói. Cabelos compridos a rolar no vento. Pela estrada no seu caminhão. Gravado no peito a sombra de um dragão. Sonho ir pra Nova York, levar a namorada, fazer seu caminho voar nas nuvens. Mas enquanto isso na estrada, saudade vai, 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 saudade vem. Saudade vai, vai, vai. Saudade vem, vem, vem te buscar. Fogão a lenha tá aqui já queimando lenha. Já tem panela de barro, não é isso, André? E de novo, o André que abriu o espaço dele aqui, que é lindo, gente. É uma delícia. Dentro de Goiânia, gostosinho para passar qualquer hora, né? Eu ia falar final de semana, ia falar qualquer hora, para passar qualquer hora. E tem esse fogão a lenha, que claro, não tem cheirinho de roça, né, André? Esse daqui é maravilhoso. Esse fogãozinho aqui tem um detalhe muito grande, tá? Que eu comecei do começo ao fim. E hoje a gente vai preparar para vocês aquele peixinho ao molho, porém é diferente, vai ser um filé de peixe, tá? E também nós vamos fazer hoje um camarãozinho. Chique. É, o famoso camarão com farinha, que significa? Pirão. Pirão, é isso aí, pessoal. É uma comidinha muito gostosa, simples de fazer, é prático. A gente tá preparando aqui agora só a base do molho, tá? É só tomate, cebola e pimentão e um fio de azeite. Agora a gente põe o açafrão para dar aquela coloridinha no peixe e vocês vão ver o resultado final. Mas é um chefe de mão cheia. Vem aqui ver os ingredientes, então, que ele deixou. Olha só como ele é organizado. O Raul, que é o produtor, barra empresário, barra amigo dos meninos, né? É isso aí, também na produção de um cliente Melchior e estamos aqui hoje. E agora de subchefe. De subchefe. Estamos aqui junto com o André aqui, nesse espaço maravilhoso aqui, e a comida vai sair boa. Olha isso aqui. André, corre aqui que tem... Que peixe é esse aqui, pro pessoal saber? Ou pode ser qualquer peixe? O que você tá fazendo? Na verdade, hoje eu resolvi fazer o molho com filé. Então, esse daqui é um filé de mapará, mas pode ser um filé de tilápia, um filé de merluza, tá? Então, aqui hoje nós temos aqui 1,5 kg de peixe, tá? Nós temos 400 gramas de camarão. E o ingrediente é o básico que a gente tem em todo lugar, tá? Que a gente tem a cebola, o tomate e o pimentão. É só isso daí. E um detalhezinho depois que a gente vai colocar um pouquinho de azeite dendê. Isso aqui não dá para faltar para peixe, não? É bom demais, eu gosto. Esse aqui é o coentro, né? É, o pessoal, tem gente que fala, não gosta de coentro, mas com peixe tem que só dar se for coentro. Para fazer a base do peixe, que é aquele molho que dá aquele caldo mais grosso, é obrigatoriamente ter o coentro e a cebolinha, tá? Inclusive, em outras regiões do estado, a gente chama de moqueca, né? A moqueca, ela é feita com a base desses ingredientes aqui.
Tá certo. O Raul tá ali mexendo, tudo vai ficar bonito. Tem moda, tem peixe, tem camarão. Mas a gente tá chique demais. Então vai lá, André, vai falando esse passo a passo pessoal, que eu tenho certeza que você quer aprender a fazer essa receita aí na sua casa. Agora nós já fizemos a base do nosso molho, tá? Do nosso peixe. Nós vamos colocar o segredinho também, que é um pouquinho de óleo dendê, tá? Que uma moqueca hoje, um peixe, não pode faltar o óleo dendê. E aí o que tá espirrando aí é o arroz que ele vai fazer. É o óleo do arroz. Então nós vamos fazer nosso pirão, é a mesma base da nossa moqueca, do nosso peixe, tá ok? É a mesma base. Tem gente que faz até junto, separa o caldo e coloca. Como nossa quantidade hoje ficou generosa, eu resolvi fazer em duas panelas, tá? É que eu vou contar pra vocês, André assustou da outra vez que a gente veio, que ele fez o baião de dois goiano, que eu nunca vou esquecer. E aí ele falou, nossa, esse povo come demais, Isaíl tá aí, seu Gilberto tá também, eu. Essa mina repetiu 5 vezes, eu vou fazer muito peixe, mas calma, eu tô de dieta. Hoje tá mais sossegado. Lembrando, o peixe, a única coisa que eu fiz, eu temperei ele com um pouco de limão e tempero pronto. Na base que você coloca o restante dos temperos, tá? E outra coisa, peixe desse jeito aqui, ó, no filé, ao molho, é poucas pessoas que fazem, viu? Outra coisa, é uma comida que criança come também, né? Porque é o filézinho do peixe. Não tem um pingo de espinho, pode pegar, mastigar à vontade, pode dar para as crianças, pro vovô. Aí o pessoal pode ficar à vontade que não tem problema nenhum. Tá, agora é o pirão. O pirão é a mesma base do peixe, só que a diferença é que eu piquei ele em cubinhos, tá? Pequenininho. Olha só que bacana a cor que fica. Olha o tanto que fica lindo. E saboroso. O camarão, eu deixo ele um pouquinho para depois, para ele não ficar borrachento. Então vamos deixar começar a ferver, a gente coloca o camarão. Nós estamos separados há mais de ano. Mesmo assim te amo tanto e não consigo te esquecer. Sua imagem está gravada em minha mente. E me deixa tão carente, dependente de você. Já vou pedir logo de cara, no começo do programa, que já é pra vocês seguindo esses talentos. Passa aí o Instagram, vocês estão com um novo Instagram também, nova formação. Cleitim e Melchior Oficial. Assim como tá ali, né, no boné do Melchior, Cleitim e Melchior Oficial aqui na sua tela. Teodoro, passa o seu também. Teodoro Sanfoneiro, tem oficial? Teodoro Sanfoneiro tá aqui na sua tela também, pra você seguir. Daqui a pouco a gente vai pegar dos meninos ali, porque, ó, peixinho tá começando a sentir um cheiro ali gostoso. Vocês gostam de comer? Ixi, peixinho é bom demais, né? Sendo frito ou de molho, hein? Poxa vida. É bom demais, né, meu querido? Como é bom. Meu querido, eu sei que come, é bom de garfo. É só magrinho assim, mas engana, né? É a melhor coisa que tem. E ainda tudo bem. Você é o que eu preciso, tudo certo eu e você no paraíso. E um cinema pra curtir, e no sábado sonhar, no domingo a gente volta a chorar. Já começou a refogar na base. Você deu aquela misturadinha? Aquela velha e querida misturada. Confere o tempero, vê se tá bom de sal. Agora, colocamos o óleo dendê. Vamos colocar o leite de coco. Fica a critério, tá? Tem gente que gosta dele mais com gosto de leite de coco e menos. Apesar que essa quantidade aqui não vai pegar tanto gosto, tá? E dá pra fazer sem? Dá pra fazer sem também. Dá pra fazer sem leite de coco. Mas a verdadeira moqueca tem que ter um leitinho de coco. Colocamos o leite de coco. Agora é o passo. Vamos colocar nosso camarão, tá? Pirão, né? Vou colocar o camarão no pirão. Mas eu não vou deixar de colocar um pouquinho no peixe, não, tá? Então aqui nós temos 400 gramas de camarão. É aquele camarão pequenininho mesmo. Ele já vem descascadinho. Agora é só cobrir com água, não precisa ser muita água, tá? Porque o próprio peixe vai soltar uma água. O nosso pirão a gente vai colocar um pouquinho mais, porque ele vai farinha daqui a pouco, tá? Só um tiquinho, gente. Só um pouquinho. Até mesmo porque é um pirão, senão vai virar um tutu de feijão. Eu queria ter você no meu caminho, acordar, sentir que não estou sozinho.
nesse quarto. Inventar um paraíso pra nós dois. Me falar de um sonho lindo que ficou depois do nosso amor. André mandou bem na escolha, e vocês arrasaram como sempre. Muito obrigado, estamos aí à disposição, né, gente? Com esse novo projeto aí, né? Pois é, fala um pouquinho mais do novo projeto, como tá, tem sido a sintonia, né, do Cleitinho com o Melchior, como está sendo na estrada essa sintonia de vocês. Tem muita procura de show, mas na verdade a gente deu uma paralisada para estar gravando aí o primeiro projeto da gente, mas se alguém precisar, a gente abre uma sessãozinha. Já vai deixar o telefone aqui dos meninos para contato. Raul vai atender e vai falar com você. Até rimou, né? E fala aí, que projetos são esses, meu? Que vai ter DVD? A gente está primeiro fazendo voz, né? Que é fora de imagem. Mas com certeza, futuramente, vamos fazer imagem. É o modelo DVD. É imagem e voz juntos. Está produzindo a música. Já dá para dar um spoiler aqui, sim, para gente? Só uma prévia? Primeiro é só regravação. Pois vai ter uma inédita, né? E tem feito muito sucesso, né? Vocês têm um vozeirão, claro, que lembra outros grandes artistas da música sertaneja. Você viu aí a Luana Prado, que fez um baita sucesso com o projeto Raízes, que foi regravações de grandes clássicos do sertanejo e deu super certo, né? É, na verdade, as músicas Raízes nunca saem do sucesso, né? Os Raízes estão sempre com as duplas novas, tudo fazendo modão antigo, Raízes. Então, o nosso foco é esse. É, meu aqui, ó. É o romântico de verdade, né? Que mexe com o coração. E então isso aí é uma coisa que é para toda a vida. Agora a pergunta que não quer calar. Curiosidade de bastidores. Vou perguntar pro Teodoro, porque ele não tem cara que vai, né, que vai mentir, não. Teodoro, o que é caladinho assim mesmo ou é só aqui na frente das câmeras? É calado, Cleiton? É, uma pessoa muito tímida, mas muito honesta, né? Gente boa, dá pra ver, querido amigo, gente boa, a gente vê. Que bom, né, com essa nova roupagem. A gente sempre deseja, claro, muito sucesso pra vocês. Mas a gente quer ouvir mais, que a gente apaixonou nessa dupla agora, né? Deu sintonia pura aqui pro nosso telespectador, eu tenho certeza. Vamos mais de moda? Vamos sim. Quanta indiferença você me faz. Tropecei nas pedras do meu caminho. Fui amar a quem não devia amar. E mais uma vez acabei sozinho. Ó, a gente já comeu, né? Vamos confessar que a gente já tá comendo já, né? Nossa, mas é gostoso. Tá uma delícia aqui, tá o pirão, que tá fantástico. Vou comer aqui mais um pouquinho. Aqui, ó, o peixe que eu peguei só um pouquinho pra disfarçar que eu como um pouco, mas o André aqui, os meninos já sabem que eu como muito. É. Que maravilha, André. Valeu, viu? Você é um mestre de primeira. Como diz, sempre bem-vindo à nossa casa. A gente tenta fazer o melhor, né? Às vezes dá um errinho aqui, um errinho ali, mas eu acho que o negócio deu positivo hoje, viu? Deu muito. Obrigado vocês pela presença. Obrigado meu sanfoneiro, Peitinho, Melchior, meu primo Raul, tá? E vocês, Nayara e toda a equipe. Um abraço. A gente que agradece, a gente que agradece. Obrigado mais uma vez, André. Cleitinho e Melchior, meus queridos, parabéns, sucesso para vocês. Obrigado. Nós que agradecemos vocês pela equipe, pela disposição, né? Estamos firmes. Valeu, viu, Melchior? Eu agradeço demais. Deus e vocês, estamos à disposição de vocês, tá bom? Ninguém tira Melchior do sério, viu? Tranquilaço. Raul, obrigada. Melchior é o sério. Obrigada, Raul, Teodoro também. Obrigada, meninos. E a gente segue aqui, passando muito bem, obrigado. Faz aí na sua casa, você viu, facinho de fazer. Substitui, se não tiver o camarão também não tem problema, né? E segue, ó, bom almoço. Até a próxima. Alguém me falou que você me enganou. Eu não posso acreditar. Eu preciso saber. Se foi mesmo você quem mandou me avisar.
Eu preciso partir. Sei e não vou resistir. Esta solidão. Para o meu coração, para o meu coração. Ai, que delícia, né, gente? Quero mandar um abraço pro André, pra esposa dele. O pessoal abriu esse paraíso pra gente. Obrigada. E claro, né, pro Raul, produtor do Cleitim Melchior. Dupla maravilhosa. Já segue eles aí no Instagram. Teodoro Sanfoneiro também, vocês são demais. E o nosso Agro Record deste domingo fica por aqui, agradecendo a sua companhia. E ó, se tiver sugestão de lugar pra gente gravar o Agro Record, manda pra gente, viu? Domingo abençoado, a gente volta a se encontrar amanhã no Goiás Record, 19h10. Te espero. Tchau!